Foram anos de preparação. Todas as equipes e equipamentos envolvidos. Criciúma pronta para decolagem, como nova referência do turismo cultural. T-10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Liftoff of Space Shuttle Atlantis, final visit to enhance the vision of Hubble into the deepest grandeur of our universe. Seja bem-vindo ao espetacular município de Criciúma. As iniciais, que representam a fórmula da relatividade de Einstein, dão nome ao nosso mais novo e incrível equipamento turístico, Parque Astronômico Albert Einstein, EMC ao quadrado. Esse equipamento, ele estratifica o que Criciúma representa no cenário nacional. Inovação, educação, busca pelo conhecimento, qualidade de vida em saúde e, de maneira geral, o nosso lema é o Brasil que dá certo, começa aqui. E o turismo cultural chega para mostrar como somos uma cidade que se adapta aos desafios dos novos tempos. Da exploração do carvão, mineral que gerou riqueza e contribuiu com o nosso crescimento econômico e social, à exploração científica e, por que não, espacial, com nossas milhares de crianças agora tendo acesso a telescópios, incentivados ao estudo da astronomia e da observação das estrelas. Contato com engenheiros internacionais, da NASA, por exemplo, em palestras, aprendendo sobre vários elementos que despertam a curiosidade a respeito do universo e compreensão dos astros. Por isso, a gestão municipal e toda a sociedade aceitaram transformar Criciúma em um grande parque a céu aberto. Hoje já são três grandes equipamentos onde transborda a qualidade de vida. Nossa cidade recebe visitantes de todo o Brasil e até do mundo em locais exclusivos. A mina de visitação de carvão Otávio Fontana é uma viagem pela história, te coloca em contato com o minério e é a única da América Latina nesse modelo. O Skate Park Criciúma é um dos únicos circuitos internacionais da modalidade no Brasil, tanto que recebe todo ano a principal competição do país nessa modalidade, que serve de seletiva para os Jogos Olímpicos. O nosso novo mirante municipal que vem aí, no alto do Morro Sequinel, vai elevar a nossa visão em mais 30 metros de altura, proporcionando uma visão única da serra e do mar. No Parque Astronômico Albert Einstein, além dos telescópios de última geração e o planetário, com essa cúpula que representa o planeta Marte e projeta imagens incríveis do universo, há inúmeras outras estações de conhecimento como exposições de constelações, salas makers para aulas de robótica, a esfera armilar, o relógio do Sol, escultura do solstício e os planetas. Uma área de quase 1.000 metros quadrados que está pronta para receber um foguete espacial. A réplica conquistada junto à Força Aérea Brasileira, também ao COMAI, o Centro de Comando de Operações Aeroespaciais, vai se encaixar perfeitamente nesse ambiente, para deixar eufóricos jovens e adultos apaixonados pela ciência e nos aproximando ainda mais das novidades da Agência Espacial do Brasil e do Programa Espacial Brasileiro. Não imagine! Realize junto conosco. É Criciúma desbravando novos horizontes, literalmente. Em nossa cidade, não há fronteiras para a busca do conhecimento. Governo transparente.